Adoro as novelas. Todo mundo para pra ver. Não pode mexer. Faz parte do dia a dia. A risada come solta. Eu gosto de novela divertida. Eu gosto de aventura. Aquela lá mostrava cada cena caliente. Seriado, eu acho que é uma coisa mais real. Procuro sempre acompanhar as minisséries. Eu gosto, meu esposo gosta. Eu gosto de novela que te ensina alguma coisa. Anos Dourado foi minha vida. Quando acabou, eu fiquei apaixonada. Eu chorei até não aguentar mais. Todas as crianças gostam de novela. O mundo todo vê novela. A gente observa que as novelas são carregadas de verdades, né? Se você ficar aqui com essa sua câmera e não puder falar com ninguém, fique só aí olhando. Você vai ver tudo que passa na novela. Vocês que fazem parte dessa massa, que passa nos projetos. Cuidado que ela tira! Pavão misterioso. Que é de ferro, Pai José. Vamos ver quando essa carne preta e velha começar a sangrar. Que muralha é aquela? Não é muralha não, dona Beatriz. É a serra. Acho que não há mais solução para nós. Você quer dizer? Desquite. A gente vai voltar para uma porcaria de um país que o professor não consegue dar nem aula porque está com meses de salário atrasado, um salário de fome. Meus conterrâneos do Sucupira! Marido! Cidade! Fundo do estado da Bahia! E eu queria que o senhor doutor Ferrojão Dentista me arrancasse todos os dentes e botasse todo dente de ouro. Griselão voou. Se você duvida, é um homem sem fé. Simone, sou eu, Cris. O que é isso? Simone, diga que é você mesmo. Meu nome é Rosana Reis. Quero que vocês se divirtam nesta noite agradável. Mãos na boca! Ameaça invadir a casa de Deus. Yo le quiero mucha gracia y arriba España con Ravel. Tão bonitinha, tanta fresquinha. Sucateira! Ferro velho, fogão velho. Lourinha! Coisas de Laurinha. Beto! Eu gosto é disso aí, é disso. E eu não sei. Por que você foge de mim, Isaura? Não tem motivos pra fugir nem do senhor, nem de ninguém. Coragem que a vida é viagem deste amor. Idiota! Raquel? Ruth? Pelo amor de Deus, Beto! Você tá triste, Beto! Esse cara é bom demais, eu vi! Gabriela e meus camaradas. Vem a filha. Obrigada, hein? Ave Maria.
como não haveria de estar? Às vezes, de alegria, a gente também chora. Deixar os considerando e entrar nos finalmente. Você tá aqui, você. A novela é reconhecidamente o melhor produto da televisão brasileira, haja vista a aceitação que as nossas novelas encontram em todos os países do mundo, praticamente. Acho que a novela pode falar, como tem falado, da nossa realidade brasileira, mostrando para o mundo um pouco da nossa história, do nosso povo e dos problemas que esse país atravessa. TV Excelsior, São Paulo, julho de 1963, 19 horas. Entra no ar a primeira novela diária da televisão brasileira, 25499, ocupado. Ela, presidiária, que virou telefonista por boa conduta. Ele, advogado. Ela faz uma ligação que cai, por engano, no escritório de advocacia dele. Começa, então, uma grande história de amor. Você deve ter discado o número errado. Ah, não é 25499? Não, quase. É 25498. Foi um engano seu. Ah, olha, moço, desculpe. Simples, mas envolvente. Um telefone, Glória Menezes e Tarcísio Meira. Envolvente como outros pares românticos de outras novelas de igual sucesso. Corredores e camarins dessa cidade,
que se cria a emoção. A realidade que se vê aqui no Projac se confunde com a fantasia que alcança os lares de todo o Brasil. Mas essa magia que encanta a família brasileira também é o sonho de artistas como eu. Foi Walter Avancini quem me trouxe para a televisão, depois de ter me visto num comercial. Sorvete bárbaro! Sorvete, quer que eu te chame de criança? Quem é você? Eu sou o boneco Frisobar. Que demais! Sua cartolinha é um estouro! Eu vinha do teatro amador, não tinha experiência nenhuma de televisão, mas o empenho do Avancini, as novelas da Ivani Ribeiro e a minha força de vontade acabaram por me colocar definitivamente aqui. Em 1969, quando eu vim para a Rede Globo, os teleteatros, seriados e principalmente novelas já eram produzidos pela TV Tupi, pela TV Record, pela TV Excélsior, com enorme sucesso. Quem é a senhora? Eu que estava fazendo escondendo atrás da porta. Eu não estava escondendo atrás da porta. Quem é a senhora e o que quer aqui? Sim, Eduardo, acontece que hoje é o dia de atendermos os clientes mais humildes de Redenção e Diana não vai poder ir. Eu sinto muito. O senhor sente muito? Mas meu pai é quase um inválido, ele não pode ficar aí abandonado dessa maneira. E o que é que você fez para arranjar alguém para cuidar do seu pai? Bem, Eduardo, talvez eu tenha dito isso mesmo. Eu vou cuidar dessa parte. Em todo caso, é bom você saber que Diana não vai mais voltar à sua casa. Escrita por Raimundo Lopes e produzida pela TV Excélsior, Redenção estreou em maio de 1966. Permaneceu 2 anos em cartaz e teve um total de 596 capítulos. Eu acho que Redenção foi a novela mais longa nesses 50 anos de televisão, não foi, Chico? Foi, foi. Bom, foi também o primeiro fenômeno de audiência de uma novela totalmente brasileira. Mas antes, em 1964, um texto cubano de Félix Gagné, adaptado para a TV Tupi, por Talma de Oliveira e Teixeira Filho, já havia se constituído num fenômeno de audiência da televisão brasileira. Que memória, hein? Com o direito de nascer, pela primeira vez, o Brasil inteiro foi unificado pelo sucesso de uma novela. Em todas as casas, ruas, escritórios, só se falava da trama, dos atores, dos personagens. Um hábito que o público brasileiro nunca mais abandonou. E é por isso que a telenovela diária, assim como o carnaval e o futebol, se tornou o maior divertimento do povo brasileiro. Eu deixo de fazer qualquer programa para ficar em casa para assistir as novelas. Adoro, fissurada. Não tenho vergonha em dizer que eu gosto muito de novela. Ai, eu amo, adoro. Das melhores coisas assim que eu acho da televisão. A novela das 6, a das 7, eu vou fazer janta. Depois pego, depois do jornal, a novela das 8. A gente fica discutindo a novela ainda, é uma coisa engraçada, sabe? Nossa, aquele horário é sagrado pra novela. Aí eu deixei macarrão lá, na hora que parou a novela, fui, na hora do intervalo, fiz o molho. Eu tô sempre acompanhando todas as novelas, todos os dias, eu adoro. Mais antiga? Não, não lembro, não vou lembrar. Anjo Mal, lembrei, Anjo Mal. Ah, Os Irmãos Coragem. Ah, isso já faz anos. O Primeiro Amor. Beto Rockefeller. Pecado Capital em 75. O Bem Amado. Estúpido Cupido. Coração Alado. Redenção. Pantanal. Foi A Cabana do Pai Tomás. A Gata Comeu. Sonho Meu. A Moça Que Veio de Longe. Fogo Sobre Terra. Tieta. Selva de Pedra. Shake de HD. O Direito de Nascer. Mais Saudade. Deixa eu ver. A que me traz mais saudade, sem dúvida, é Saramandaia. A Explode Coração foi muito boa. A Rock Santeiro. História de Amor. Vamp. O Dono do Mundo. Moreninha, Helena, Escravizaura. Ana Raio e Zé Trovão. É Locomotiva. De Top Model. 4x4. Cavalo de Aço. Mas eu gostei daquela novela minha que trabalhava um bocado de índio, Meu nome é... Inclusive tinha uma mãe aqui do Pará que trabalhou nessa novela.
Ah, eu gostei do casarão. Tropicalente. Aquela trans e careta. Salvador da Pátria. Vale tudo. Não tô lembrando o nome da novela, não lembro. Ah, lembro. Final Feliz, né? Foi Bebê a Bordo. É, Guerra dos Sexos. Sim, a moça. Aqui eu gostei mais... Foi Mulheres de Areia, quando ela... A primeira versão, na verdade, né? Você não precisava ter feito esse escândalo, Raquel. A culpa foi tua, Marcos. Eu não tava fazendo nada demais. Eu queria só matar a sede. Você não vê que você tá ficando viciada. É, chique. Gente bem. Dizem que novela...